vídeo de hoje, vamos repetir um look que eu já fiz aqui no canal, que é o slip dress, ou vestido de alcinha, vestido camisola. Eu fiz esse tutorial já tem um tempinho, usei um método de modelagem bem simples, fiz com crepe de viscose e o resultado tá aí na tela pra vocês verem. O tutorial vai estar aqui abaixo também no vídeo. E hoje eu vou fazer novamente esse modelo pra gente ver com que cara ele vai ficar agora, tá? Com esse tecido aqui, que é um tecido mais pesadinho, aqui eu tenho uma tricoline 100% algodão, ele é mais armadinho. Tô aqui com a minha base do método industrial, com a transferência de pence feita. Já ensinei como colocar pence no nosso método simples que tem aqui no canal, já expliquei como transferir a pence pra cá, e aí você pode utilizar essa pence no seu modelo ou não, tá? Você pode simplesmente ignorar. Então vamos lá, eu tenho aqui 1 metro de tricoline, vou dobrar aqui no sentido do comprimento, então aqui eu tenho, ó, a ourela do meu tecido, que é onde tem essas marcaçõezinhas aqui, que me indicam onde é a largura do meu tecido, sentido da trama. Aqui eu tenho o meu comprimento, que também chamamos de urdume. Então eu vou dobrar aqui, vou deixar ele aqui, vou pegar aqui o meu molde, que já tá no meu tamanho certinho. Vou fazer algumas alterações, porque o nosso molde, ele não tem essa estrutura aqui de cima. Ele é todo feito na alcinha, tá? Então aqui eu já identifiquei onde fica o meu mamilo, no caso, né, tendo a medida de altura e separação de busto. Já falei pra vocês lá no outro vídeo que anatomicamente a gente tem cerca de 3 centímetros aqui de raio, né, do bico pra fora, que é aquela marquinha preta do peito, né, é o que? A auréola. Então, gente, aqui é como se fosse uma base pra eu ter noção de até onde eu posso ir com o meu decote, pra não fazer um decote muito profundo. Então vamos lá, eu vou medir aqui em mim. Levando em conta que o slip dress, né, esse tipo de modelo, ele tem um decote bem profundo mesmo, porque a gente usa com uma brusinha por baixo. Então aqui, do ponto mais alto do ombro, eu meço 21 centímetros, ó. Vai ficar aqui, tá? Eu vou marcar o centro do meu ombro pra poder deixar a minha pence bem centralizada. Ou, a minha alça bem centralizada, pra eu não jogar minha alça nem muito pra fora, nem muito pra dentro. Ela tem que ficar no meio do ombro, aqui assim. Bom, o que eu fiz aqui? Eu joguei essa medida da altura do decote, esquadrando aqui pro centro-frente. Vim com uma régua curva e fiz aqui a curvatura do meu decote da frente. Vim da cava até o finalzinho aqui do meu decote. E aqui eu tenho a reta da minha alça, tá? Então eu vou usar esse mesmo molde pra frente e pra trás, sendo que na frente eu vou fechar essa pence aqui. E atrás, quando eu cortar a peça de trás, eu vou fechar no molde e não vou passar essa pence pro tecido na parte de trás, tá bom? E aí a parte do vestido eu vou cortar direto no tecido. Essa parte aqui da alça, eu sempre deixo ela mais retinha, porque é onde vai encaixar mesmo a alça. Então se ela ficar bicuda, eu não tenho espaço pra poder fazer o encaixe dela aqui, tá? Então tá aqui o meu molde, minha cintura tá ajustada, porque eu já fiz isso tudo nesse vídeo que eu falei pra vocês, quando eu preparei toda essa pence. Então assistam o vídeo pra vocês entenderem, e aqui a gente faz só essa alteração. Aqui eu medi a circunferência total do meu quadril, deixei uns 4 centímetros de folga, pra esse modelo não ficar coladinho no meu corpo, ele tem que ficar mais ou menos solto, tá? Então aqui eu vou cortar minha peça inteira e vou ter como base aqui essa parte de cima. Vou colocar aqui a minha parte da frente na dobra do tecido e vou cortar com 1 centímetro de folga com margem de costura. Só que eu vou riscar isso daqui. Então aqui é a parte da frente que eu vou colocar a pence. Vou marcar aqui e vou marcar bem aqui. Aqui a minha cintura, ela tá ajustadinha. Eu tô riscando pra fora, como vocês podem ver, porque esse modelo ele não é justo no corpo. Então eu já tô dando uma folga de vestibilidade aqui na minha cintura. Então eu tô riscando aqui uns 3 centímetros pra fora. Vou determinar aqui o comprimento total da minha peça. Eu quero ele com 1 metro, que é exatamente o meu tamanho de tecido aqui. Então eu vou até o final. Vou marcar aqui na minha barra aquela medida que eu falei pra vocês, que é a quarta parte do meu quadril dividido por 4, mais a folga. E eu vou subir com essa medida até em cima. E vou vir encontrando aqui, ó. A medida da minha cintura, ela vai abrir um pouquinho e vai encontrar com essa medida aqui. Tá uma coisa assim, bem a olho mesmo. Vou dobrar novamente o meu tecido e vou usar o corte que eu já fiz como base já pra cortar a parte de trás, porque aqui eu já acrescentei folga de costura, já tenho o tamanho final do comprimento. Tá? Aqui eu diminui um pouco, olha, eu tirei esse tanto aqui da barra, mas aí o comprimento, gente, vocês fazem do jeito que vocês quiserem, tá? Não tem regra. Pra cortar a peça de trás, a única coisa que eu vou fazer aqui é fechar essa pence. Eu vou marcar a altura da minha lateral
Marcar não, já vou cortar direto. Gente, eu fico ceguinha cortando esse tipo de tecido. Ui! Ó, minha pence aqui tá fechada, tá? Não sei se apareceu aí pra vocês. Então, eu fechei aqui. Coloquei um alfinete. Porque na hora da costura, quando a gente for unir as laterais, a pence da frente já vai estar fechada. O que eu posso fazer aqui é deixar a parte de trás ainda um pouco mais profunda do que a da frente. Pronto. Então, atrás, ó, o decote ficou mais baixo. Agora, eu vou cortar as alças. Vou fazer alças reguláveis. Então, eu vou cortar duas tiras de 3 centímetros de largura, 3,5. E mais umas duas alcinhas, que é onde a gente vai colocar na parte de trás. Ó, eu vou pegar aqui o meu molde, vou cortar para poder fazer um forrinho só na parte de cima. Então, o forro, ele também não vai ter pence, é só na parte externa. Então, eu vou fazer isso aqui se chama pence camuflada. Então, eu já ajusto no molde e não transfiro pro tecido. Vou pegar aqui a parte de trás para poder medir a altura certinha do decote. Vou começar pelas pecinhas das alças. Vou fechar aqui assim uma tirinha de viés, ó, fechar duas bandinhas para dentro, depois eu dobro ao meio de novo e costuro. As tirinhas das alças eu vou fazer a mesma coisa, vou dobrar as duas pontinhas para dentro e depois eu vou dobrar tudo ao meio e vou costurar na bordinha. Nessas pecinhas aqui menores, que vai ficar na parte de trás, eu vou encaixar na argola. Aqui eu tô usando argolinhas de metal. Tem também os reguladores para alças de plástico, mas eles com o tempo ressecam e acaba quebrando. Quebra com muita facilidade. Aí para consertar você tem que desmontar toda a peça. Então não vale a pena. E esses aqui também não enferrujam. Agora eu vou pegar aqui a minha peça da frente e vou fechar as pences. Então eu vou voltar aqui para a máquina. E vou fechar a pence da frente da peça externa. Então é só juntar pique com pique e ir até a marcação aqui do ápice. Quando eu chego aqui no final, eu não dou um retrocesso. Eu levanto, viro a pence e volto até a metade. Senão corre o risco de ficar barrigudinha. A minha ponta não fica perfeitinha assim. Vou vir com o meu forro, coloco direito com direito e vou fechar cavas e decotes, sendo que eu vou pular essa parte retinha aqui onde vai encaixar a alça. Vou fazer esse mesmo processo na parte de trás, sem costurar essa partezinha aqui. E agora eu vou dar piques em todo o contorno da costura da cava e do decote, para essa costura não repuxar na hora que a gente revirar. Então eu venho aqui em toda a parte curva, tomando o cuidado de não pegar aqui na costura. Depois é só revirar a peça. Bom, na parte de trás aqui eu já vou pegar essa alcinha e já vou costurar aqui. Tomando o mesmo cuidado de deixar a costura de montagem para fora em direção à cava. Agora eu jogo o forro por cima e faço a mesma coisa. Nesse caso aqui, como eu já tenho a minha peça da alça colocada, eu posso vir, fechar a parte reta e fechar toda essa parte aqui superior. Vou fazer piques também em todo o contorno. Aqui eu vou fazer um pesponto em todo o contorno dessa costura, bem na beiradinha. Agora eu vou vir aqui no overlock e vou fazer uma costura só de chuliado na base, na barrinha do forro, que vai ficar pendurado pra dentro. Fiz atrás, agora eu vou fazer no forro da frente, para essa peça não desfiar. Levantei aqui o meu forrinho da frente, direito com direito, introduzi as minhas alças, eu não sei porque eu deixei para depois, poderia ter feito aqui no momento da montagem do forro, mas tudo bem. Coloquei aqui na aberturinha que eu tinha deixado e tomando cuidado de deixar as costuras de montagem da alça para fora, tá? Para ficar bonitinha a peça. Passo uma costura aqui para poder prender essa alça aqui, reviro e vou fazer esse mesmo pespontinho que eu fiz aqui, olha, na parte de trás,
Eu faço na frente também, no contorno das duas cavas e do decote. Agora eu vou colocar direito com direito das peças da frente e de trás e vou fechar as laterais. Vou pegar o meu forrinho de trás e vou passar por cima de tudo. Porque aí essas peças aqui vão ter um acabamento embutido e aí é só passar uma costura reta e overlock dos dois lados. Depois que eu fechei aqui as duas laterais, eu vou revirar a peça. Aqui, o meu comprimento do meu vestido, ele já está definido, é né, porque eu medi certinho na modelagem, você pode fazer a prova. Aqui eu vou fazer uma bainha virando duas vezes, então bem básica, eu vou virar uma, vou virar duas e vou costurar aqui onde foi a dobra. Então aqui eu vou pegar minha alça, tomando cuidado de não torcer, passar aqui de baixo para cima, depois de cima para baixo, para esconder esse ferrinho do meio. Vai ficar assim. Nessa mesma posição, eu vou encaixar aqui na argolinha de trás. E agora é hora da prova, que aí eu vou definir quanto que isso aqui eu vou puxar, tá? Para depois a gente passar aqui e fazer ela regulável. Então, para você medir a altura da alça, você tem que lembrar que é uma sobreposição. Então, você vai fazer a prova por cima de outra blusa. E vou puxar essa pontinha aqui, ó. Vou puxar até ficar aqui ajustadinha do jeito que eu pretendo usar. Aí, eu venho aqui e prendo com o alfinete. Aqui eu já consigo ajustar o tamanho da minha alça ideal. Pronto, aqui agora eu tenho marcado a quantidade de alça que eu vou deixar. Então aqui vocês veem que até aqui é o máximo, né? Então eu vou cortar esse excesso aqui. E eu vou fazer com 9 centímetros de alça, deixando aqui sobrando. Então eu vou marcar aqui, ó. Pra cá eu tenho 9 centímetros. Mas aí você vai medir no seu corpo. Então aqui tá o lado direito da minha alça, que vai ficar aparecendo. Eu vou descer um pouquinho mais. Por baixo, eu vou afrouxar um pouquinho aqui. E aqui por baixo, eu vou passar a minha tira, essa pontinha, de fora para dentro, escondendo aqui esse ferrinho. Então, vou precisar da ajuda de um desfaz-ponto aqui, que é pontudinho, pode ser um alfinete. Então, encaixo aqui, ó, joguei de cima para baixo, agora eu vou puxar aqui para baixo, ó, do outro lado. Pronto, passei aqui. Então, vejam bem como ficou aqui. Eu tenho aqui o lado direito da minha alça. Na parte de baixo, eu peguei a minha alcinha, joguei de cima para dentro. E aí, minha pontinha vai ficar escondida aqui dentro dessas duas camadas. E eu vou costurar essa pontinha aqui na parte que vai ficar colada na minha pele. A parte de cima vai ficar solta. Então, aqui por dentro, eu dobro uma pontinha e faço uma costura aqui. Então, aqui na parte de dentro, eu fiz uma costurinha zigue-zague, tá? Então, é assim que a gente faz a alça regulável. Eu vou fazer a outra e vou mostrar no corpo pra vocês como fica.